Na exposição Metamorfose em um Lugar, Museu das Alfândegas, as imagens, os documentos, peças de mobiliário, instrumentos de trabalho ajudam a contar histórias e memórias das vivências de outros tempos do edifício da Alfândega. Hoje vamos falar de um chaveiro, de chaves, de relógios de ronda e de soldadinhos de chumbo. Qual a relação entre eles? Melhor, qual a relação destes com a Alfândega? Vamos então saber. Mas antes, vamos dizer que nesta casa eram muitas as funções, os espaços, os recursos humanos. Uns faziam parte da estrutura interna da alfândega, podemos falar, por exemplo, do tesoureiro ou do verificador. Outros eram intermediários entre os serviços aduaneiros e os donos das mercadorias, por exemplo, os despachantes. Eram, então, muitas as funções aqui dentro, no descarregar, transportar, verificar, pesar, armazenar, despachar e zelar. Quem é que zelava pela segurança da alfândega? Voltamos novamente aos soldados de chumbo. Aqui vemos 60 peças representativas dos uniformes, aqui datados de 1886, do corpo policial designado para a segurança do edifício da alfândega, a guarda fiscal. Noite e dia, os olhares atentos destes homens eram fundamentais para garantir a circulação de pessoas e mercadorias dentro das regras e normas, evitando os desvios à lei, como por exemplo furtos e contrabando. Visando sempre a segurança, a presença da guarda fiscal era uma constante no edifício, como por exemplo nas rondas noturnas. Para esta tarefa eram usadas as chaves e os relógios de ronda que serviam para monitorizar este serviço. Aqui na imagem conseguimos também perceber os discos que eram criteriosamente gravados com as chaves de cada vez que o guarda, que o funcionário passasse por determinado ponto, havendo a necessidade do registro. A guarda fiscal tinha então um papel fundamental numa estrutura que visava a fiscalidade e o controle. A alfândega.